Você bebeu o quê? Minha coca. Thank you.
Angeles, representando em Itararé a equipe 28 de agosto, o espírito de amizade, respeito e excelência. É isso aí, pessoal, uma salva de palmas para o Guilherme! Galera, muito obrigado pela receptividade de todo o povo de Itararé. A gente queria registrar aqui o nosso agradecimento profundo a toda a equipe da prefeitura que vem alinhando isso com o Comitê Rio 2016. Não é de hoje, essa aqui não é uma festa fácil de se fazer. Cuidado aí, pessoal, na rua, o pessoal aí, o comboio vai passando. Cuidado para não ficar no meio do caminho. Esse é um momento único na história da América do Sul. A tocha olímpica vem passando pelas ruas de todo o Brasil. E Itararé não podia ficar de fora. Um agradecimento especial também aos nossos patrocinadores Coca-Cola, Nissan e Bradesco. Olha aí a chama olímpica que representa a harmonia, a união entre os povos. Galera, essas fotos estão indo para o mundo inteiro. Bota a mão para cima e faz barulho. Vamos agora a um momento muito especial, que é o beijo da tocha. É quando a tocha do condutor seguinte é acesa. Uma salva de palmas. Olha só, eu falei que era rapidinho, é igual o Cometa Halley. A tocha vai passando, pessoal, vai abrindo o caminho. Chegou a hora de registrar no celular, na câmera e nos seus corações a passagem da tocha olímpica aqui em Itararé. Pessoal, vamos abrindo o caminho aí para os nossos amigos da Força Nacional. Essa galera guerreira que está correndo por dia 25, 30 quilômetros, acompanhando todos os nossos condutores. E olha que imagem bonita, vai passando o nosso comboio. Essa aqui é uma operação complexa. Atenção, por favor, pessoal. Vamos todo mundo liberando a rua para o comboio inteiro poder passar. Olha que festa bonita acontecendo aqui em Itararé. Pessoal, a gente pede para vocês, vamos liberar a rua aqui para que o término do nosso comboio possa passar.